Nossa, mais um dia que minha geladeira tá vazia e eu só tenho essa banana pra comer, né? Mas tudo bem, hoje depois da escola eu vou tentar achar um trabalho, né? Pra eu poder melhorar de vida um pouco e também tentar arrumar minha casa, né? Essa casa aqui eu ainda tenho que pagar água, luz, energia e essas coisas, mas bom, pelo menos eu não preciso pagar aluguel e nem nada, né? Porque essa casa é muito velha, então, bem, eu acabei conseguindo ficar com ela, né? Mas tudo bem. Bom, eu já tenho que ir pra escola e. Ai, que vida difícil que eu tenho, né? Mas eu não posso reclamar. Tem gente que tá na situação pior do que a minha, né? Mas bom, eu vou pegar aqui a minha bicicleta e eu vou ir pra escola. Eu espero que assim, né? Seja bem legal, porque essa é uma escola nova que eu estou indo. Eu nunca tinha ido pra uma escola antes, né? Mas agora eu consegui vaga numa escola. Então isso pra mim tá sendo bem legal. Então eu vou ver se eu consigo fazer alguns amigos, né? Porque essa escola aqui parece que só tem pessoas ricas, mas bom, sempre é bom tentar, né, fazer alguma amizade. Então eu vou ficar aqui mesmo, vou esperar, sei lá, eu acho que vou entrar numa sala, né? E vou esperar alguém entrar mesmo. Ué, cadê a Thaís que até agora não desceu pro café da manhã? Hoje é o primeiro dia de aula dela e ela não desce. Cadê essa garota? Thaís, filha! Oi, mãe, bom dia, mamis. Bom dia, filha. Vem aqui tomar café da manhã. Tá bom. É que eu tava arrumando minhas coisas, né, mãe? Eu tenho que deixar tudo perfeito. Ah, entendi. Mas, filha, você não pode esquecer que hoje temos que ir no salão de cabeleireiro, viu? É, com certeza, mãe. A gente tem que sempre hidratar os nossos cabelos. Aí, também eu quero almoçar com você naquele restaurante novo que abriu aqui em Brookhaven, tá bom? Tudo bem. Então, depois que eu chegar da escola, a gente almoça. Tudo bem, então coma aí, vá para a escola, senão você vai perder o horário, querida. Tá bom, mãe, eu já comi, então eu já vou indo, tá? Tá bom, tchau, boa aula. Tchau, até depois. Até. Bom, eu vou indo pra escola, né? Como sempre, mas eu tô sentindo que alguma coisa hoje tem pessoa nova, né? Ainda bem, né? Porque faz muito tempo que eu tô naquela escola e não tem nenhum aluno lá. Então, nenhum aluno novo, né? Então, tomara que esteja lá, né? Mesmo algum aluno novo. Bom, cheguei. Acho que essa daqui. Oi, tudo bem, professor? Oi, Thaís, entra aí, temos aluna nova, se apresente-se, por favor. Oi, tudo bem? Eu sou a Alana e eu sou nova aqui na escola. Eu espero fazer amizades, tá bom? Então, Ô, Pietra, chegou atrasado. Ah, me desculpa, professor. É porque, assim, eu tava roubando minha mala e essas coisas, né? Acabei de chegar com o meu carro super chique. Ah, prazer, Pietra, eu sou a Alana e prazer, Thaís, né? Seu nome? Bem, eu sou a Alana e é isso. Eu vim aqui estudar na escola de vocês. Espero que a gente faça algum tipo de amizade. Com certeza sim. Bom, meninas, já se apresentaram, né? Já estão aí conversando bastante. Bom, vamos lá. Tem uma coisa pra vocês: fazer uma lição de casa, um trabalho aí, tá bom? Já que, assim, estamos em três aqui na aula, né? Ou vocês que sabem, mas bem, seria legal se vocês fizessem uma lição juntas. Já que a Alana é uma aluna nova e a Pietra e a Thaís já se conhecem, não é mesmo, Isso Thaís? mesmo. Ah, ia ser muito legal, professor. Bom, então tá bom. Vocês podem fazer a lição o seguinte, tá? Eu quero que vocês façam pra mim um desenho de uma cidade, tá bom? E eu quero que vocês coloquem algumas marcas, né? Por exemplo, assim, algumas lojas que são bem conhecidas aqui no mundo, né? Na nossa cidade. Ah, tá. Então a gente tem que fazer uma cidade e colocar algumas lojas famosas que a gente conhece? Isso mesmo, viu, meninas? Tá? Pode ter shopping, pode ter lojas Tá anormais, então é isso, tá? E eu quero bom. Ok. pra amanhã, então, por favor, se façam hoje, tá? E podem ir discutindo aqui na sala, tá bom? Com licença. Tudo bem, então. Bom, meninas, parece que a gente vai fazer a lição juntas, não é mesmo? É, não queria. Thaís, a gente pode fazer, né? Nós três, assim, eu não sei, vocês duas já parecem ser amigas, né? Sim, a Mas. gente é amiga desde o ano passado. Ah, tá, entendi. Então, bom. Assim, a gente pode fazer nós três juntas, só que assim, a minha casa é muito pequena pra fazer e eu acho que, não sei, pode ser na casa de quem? Ah, pode ser na minha, então. Na sua? Ah, tá bom, legal. Onde que é a sua casa, Thaís?
A minha casa é lá no morrão, a Pietra sabe. Isso mesmo, a casa dela tem 3 andares. Tá. Nossa, é bem grande então, né? Ah, tudo bem então. É, tranquilo, eu vou lá, tá bom? Mas assim, eu não posso me atrasar muito. Vou ter que ficar só pelo menos 1 hora na sua casa, tá, Thaís? Ah, tudo bem. A gente consegue fazer um pouquinho aqui no intervalo, talvez, também. Ah, então tá bom, perfeito. É, meninas, eu vou indo pro intervalo, tá? Já volto. Vai, vai lá. Com licença, professor. Toma aqui, eu fiz umas anotações, tá bom? Ok, tchau, Alana, seja muito bem-vinda. Obrigada. Aqui, professor. Ai, Thaís, assim, eu posso te falar uma coisa? Ah, claro, pode, pode. É que, assim, parece que aquela menina é bem pobre. Mas e daí, ué? O que, que tem a ver com isso? Ah, é que, né, a gente é ricas e o que, que tem a ver ela no nosso grupinho? Mas, Pietra, todo mundo pode entrar no nosso grupinho? Na verdade, a gente nem tem um grupinho direito, né? Só é nós duas e seria mais boa uma pessoa. Ah, não sei, tá bom? Só tô te dizendo, tá? Vou indo pro intervalo. Tá bom, então, vamos? Vamos. Achei esse refeitório aqui da escola bem grande, né? Pelo menos eles têm a comida grátis aqui, que é maçã. Essa escola é muito rica, não sei nem como eu consegui uma vaga aqui. Ah, oi meninas, tudo bem? Eu já tô aqui comendo uma maçãzinha. Ai. Vocês costumam comer o que aqui? É, bom, a gente come bastante coisa aqui. A gente só come coisa cara. Ah, coisa cara? Ah, tá. Eu nunca nem comi esse salgadinho, sabia? Que vocês estão na mão. Como que é o nome? Doritos. Eu nunca Doritos. Comi. É, pode pegar um pouco. Ah, não, não. Não quero incomodar vocês. Não, pode pegar. Pode? Olha, quer dizer, eu vou te dar, tá bom? Ah, você vai me dar mesmo? Certeza? Sim. Nossa, obrigada, Thaís. Deixa eu ver. Oh, meu Deus, é muito bom. Como que eu nunca comi isso antes? Quanto que é esse salgadinho aqui? Bom, eu tô vendo aqui que é 15 reais. Nossa, que caro. Realmente aqui as coisas na escola é mais caro do que no mercado. Pra nós aqui é barato, então você com certeza deve ser meio pobre, né? Ah, é, eu sou pobre mesmo, Pietra, na verdade. Eu não tenho dinheiro. Que foi? Tô falando só a verdade. Ela não tá errada, não. Eu realmente não tenho muito dinheiro, sabe? Assim, eu sou órfã, eu moro sozinha, né? Porque, bem, é minha vida, sabe? Eu não tenho muito dinheiro mesmo, então, bem, vocês podem ver pelas minhas roupas que são simples, então... Mas eu não como... tem problema, eu gosto de coisas simples. Eu só me visto assim porque eu quero ficar bonita, essas coisas, sabe? Ah, sim. Não tem problema, não. Mas, bom, era bom vocês saberem mesmo que minhas condições não são das melhores. Mas, bom, meninas, eu vejo vocês... É, depois, então? Sim, a minha casa é a 3 lá no morrão. Tá bom, então, vejo vocês depois. Tchau, Pietra, tchau, Thaís. Tchau. Tchau, amiga. E olha, não anda muito com essa menina não, viu? Por quê? Ela é uma menina normal, só ela é um pouco pobre. Ah, mas e daí, né? Ah, vamos pra casa. Mãe, chegamos. Oi, oi, filha. Eu trouxe minha amiga. Ah, oi, Pietra, tudo bom? Ai. Filha, me explica como que foi o dia hoje, o que teve de bom, novidades... Bom, mãe, teve uma menina ali, tipo, que ela era muito nova, sabe? Muito nova na escola, que não sabia de nada, ela parecia bem pobre e, tipo, assim... Eu até ajudei ela no lanche, né, coitada, porque ela falou que ela é órfã e também ela não tem muito dinheiro. E ela tem até uma casa, mas não tem muito dinheiro e tem que pegar as frutas das árvores. Nossa, filha, meu Deus, ela vai vir aqui em casa algum dia? Sim, ela vai vir hoje, a gente vai fazer uma lição de casa. Então vou preparar uma cesta pra ela, cheia de alimentos, de coisas que a gente tem aqui em casa, porque tem muita comida, então vou preparar e você vai entregar pra ela, tá bom, Thaís? Tá bom, então, ela merece, mãe, porque assim, ela até pode levar as comidas aqui em casa, porque nem a gente vai almoçar no restaurante, então não tem problema, a gente tem dinheiro de sobra pra comprar no mercado. Isso mesmo, então quando ela vier, você me avise, tá bom, filha? Então vão lá fazer as coisas que vocês têm que fazer. Estou por aqui. Tá bom. Nossa, Thaís, nem sei como a sua mãe é tão boa assim, viu? Aquela menina não merece isso. Parece que ela tá nos enganando. Ela não tá enganando não, Pietra. Você não viu as roupas dela? Essas coisas, né? Coitada dela. Ah, mas sei lá, né? É porque, tipo, eu gostei dela. Eu quero ela no nosso grupinho. Mas vamos preparando tudo pra lição de casa e as comidas. Tá bom, tá bom. Bom, coloquei aqui minha mochilinha, né? Porque assim, hoje eu ainda tenho que sair depois da casa, né?
da minha amiga nova, que é a Thaís. Então, bem, depois da casa dela eu tenho que procurar um emprego, né? Porque assim, não posso ficar parada, tenho que arranjar alguma coisa pra eu fazer. Então, já tem tudo que eu preciso aqui, né? Então, bem, eu vou pra casa dela agora. Espero que, assim, elas não tenham problema. Porque assim, eu vi que as roupas delas são, assim, super caras, né? Parece ser de marca boa. Enquanto a minha é do brechó, mas assim, não tem problema nenhum também, né? Mas elas parecem ter uma condição de vida muito boa, né? Bem diferente da minha, mas tudo bem, né? Eu vou lá mesmo, eu prometi pra elas, eu falei que eu ia ir. Então ela falou que mora, bom, na rua 3, né? No morro 3 da casa 3, eu nem lembro direito. Mas eu só sei que é no bairro de rico, então não vai ser muito difícil de achar, não. Bom, tenho aqui uma casa, eu tenho um sonho de morar nessa casa, né? Já pensou? Mas é muito difícil. Bom, eu acho que essa daqui, acho que essa daqui mesmo, da Thaís. Bom, eu espero que seja essa. Eu vou olhar pelos carros pra saber. É dela mesmo, olha o carro dela aqui. Bom, vou colocar minha bicicleta aqui, né? Pra não atrapalhar em nada. É, amiga, Thaís? Oi, Alana, tudo bem? Pode entrar. Ah, oi, nossa, como sua casa é toda brilhosa e é muito enorme. Eu decorei pra você vir aqui. Ah, sério? Ficou incrível. Eu decorei também. Ah, legal, viu, Pietra? Nossa, gente, eu adorei a casa de vocês. Quer dizer, é a sua casa, né, Thaís? Sim. É muito bonita, é muito grande. Que sonho. Aquilo ali é uma piscina? Sim. O quê? Meu Deus! Pode olhar! Nossa, é a segunda vez que eu vejo uma piscina, sério, eu nunca tinha visto. Qual foi assim a primeira vez? Ah, tem uma, né, na cidade, então eu só entrei nela uma vez no clubinho. Bom, vamos começar fazendo a lição? A gente pode fazer aonde? É, a gente pode fazer aqui na mesa mesmo, ela é bem espaçosa. Tá bom, então vamos começar, meninas. Eu posso fazer assim, é cada uma fazer um desenho ou a gente faz um só? É um só, né, que o professor falou. Um só, então vamos fazer qual, gente? Olha, eu acho que assim, a gente poderia fazer... Pode fazer uma cidade, né, normal. Só que a gente tem que fazer as lojas. Eu conheço algumas lojas, eu posso falar as que eu conheço? Claro! Bom, meninas, eu vou falar aqui pra vocês as que eu conheço, sabe? Olha, de comida, eu conheço a mercearia do tio Juca. Ele é muito legal, inclusive, é bem legal. E também de padaria é a padoca da Dani. E também de roupa, o brechó da Thaís, que é igualzinho o seu nome, sabia? Ah, o quê? Você não conhece nem um pouquinho do restaurante Paris 6? E também você não conhece a Gucci ou a Prada, pelo menos? Não, eu não conheço. Na verdade, eu até conheço, mas então, não por que você não falou? Mas é porque eu não convivo ali. Eu só gosto mesmo de, por exemplo, nos brechós. Eu tenho dois que eu vou, né? Que é da Thaís e o brechó tudo do barato. Tem também o mercadinho do Tijuca. É só isso que eu conheço, só isso que eu vou, porque é o que é mais barato aqui na cidade. Olha, menina, assim, você tem que conhecer pelo menos a Gucci ou a Prada, tá bom? Porque assim, você tem que ser rica em essas coisas. Você até pode ser pobre, mas você tem que conhecer pelo menos ou comprar alguma coisa de lá. O quê? Mas eu nem tenho dinheiro, gente. O quê? Você tá falando a verdade. Ai, desculpa, Pietra. Ai, quer saber? Sabe? Eu vou embora pra minha casa, tá bom? Porque eu já tô muito irritada. Mas, nossa, eu nem fiz nada por mal, Pietra, sabe? Desculpa, eu realmente não conheço essas marcas ainda. Olha, Pietra, é melhor você ir embora mesmo, porque você já tá causando muita coisa aqui. Tá bom, tchau. Nossa, que isso? Desculpa, Thaís, bom... Não tem problema, ela às vezes é assim, sabe? Ela é assim às vezes mesmo, tá? Não se preocupa. Ah, tá bom, viu? Me desculpa qualquer coisa, porque assim, eu realmente não conheço essas marcas que vocês estão acostumadas a usar. Eu conheço marcas, tipo assim, pequenas, né? E marcas mais baratas, mas tudo bem, né? Assim, você tá sozinha em casa? Tô com a minha mãe. A sua mãe? Cadê ela? Eu não vi ela. Ah, ela tá lá no quarto dela. Quer que eu chamo ela pra você conhecer ela? Ah, seria legal. É só pra eu dar um tchau pra ela, porque eu já tenho que ir embora. Ah, tudo bem. Mas antes fica aqui, tá bom? Tá bom, que vai lá chamar. Eu tenho uma surpresa. Tá bom. Mãe! Oi, filha. Vem cá conhecer a menina nova da escola. Ah, ela já chegou, deixa eu descer. Sim, a gente até fez alguns desenhos. Ah, oi, garotinha, prazer. Oi. Eu sou a Estela, mãe da Thaís. E qual é o seu nome? Oi, eu sou a Alana. Ela é a Alana, oi, mãe. Oi, querida, prazer. Nossa, a Thaís fala muito bem de você. Ela adora você, sabia? Sério, que legal. Adorei bastante ela também. Ela é muito legal. Me ajudou muito hoje no lanche, inclusive.
Que bom, olha. Falando nisso, a gente tem uma surpresa, né, mãe? Isso mesmo, isso. Sério? Que eu ia falar. Uhum. O quê? Que surpresa que é? Então, a gente vai te dar algumas doações em alguns dias. O quê? É sério mesmo? Sim, como a gente tem muita comida aqui em casa, a gente vai dividir com você. E assim, já que você está aqui e eu e a Thaís vamos pro restaurante, você aceita ir com a gente? Ah, eu não vou poder aceitar não, viu? Me desculpa. Por quê? Desculpa. É por causa que, assim, eu tenho que procurar um emprego ainda, tá bom, gente? Emprego? Ah, tá bom. Eu vou aceitar apenas as comidas, tá bom? E a gente vai mandando, tá? Qual é o seu Calma aí, endereço? Que eu vou buscar aqui um pouquinho, tá? Tá. Só um pouquinho pra você levar. Não precisa ficar me enviando comida não, viu, Thaís? A gente fica assim, tá? Não, a gente não, tem um não. Estoque. Uma vez só eu aceito, outra tá, não. Tá, eu vou buscar aqui, só um momento. Tá. Obrigada, viu, Thaís? De verdade mesmo. Acho que sua mãe é muito legal mesmo. Vocês são muito incríveis. Obrigada, viu? Ah, de nada. Mas assim, algum dia, tipo, você beber essas coisas, você, tipo, era órfão ainda ou cresceu Olha, com seus pais ainda? Eu cresci na rua mesmo, sabe, Thaís? Aí eu consegui uma casa e aí eu tô morando nela sozinha. Ah, tá. Aqui, ó. A minha Pronto, mãe aqui tá a caixa cheia de coisa de pra verdade, você, viu? Tá bom? Obrigada, Estela. Obrigada, Thaís. Bom, eu tô atrasada pra minha entrevista. Obrigada tá mesmo, bom, coração. Nada, tchau. Tchau. Boa sorte. Tchau. Nossa, mãe, Thaís. Coitada. É, eu adorei essa garota, ela é muito legal, gostei dela. Verdade, a gente precisa fazer alguma coisa por ela, filha. Verdade. Imagina se, tipo, a empresa que ela tá tentando trabalhar é a nossa empresa. Eu acho que não, filha, acho que é difícil, mas enfim, né? Vai lá terminar os seus deveres de casa, que eu vou continuar lá me maquiando pra gente ir lá pro restaurante, tá bom? Tá bom, mãe, eu vou me arrumar também. Tá bom. Cheguei aqui no trabalho, né, que é aqui no Starbucks, e vamos ver se eu vou conseguir, né? Assim, eu sei cozinhar muito bem, sei fazer vários drinks também, né? Vários drinks, várias bebidas super boas. Então, eu acho que seria um trabalho ótimo pra mim. Então, eu vou ver aqui. Oi, moça, tudo bem? Eu sou a Lana, que falou com vocês pelo e-mail, sabe? E eu vim aqui trazer meu currículo, tá bom? Ah, tá. Tá bom, então. Me dá esse negócio aí, que eu quero ver como que você é, como você trabalha. Tá aqui, moça. Prontinho. Ah, tá. Ok. Deixa eu ver aqui. Ah, você tem experiência, né, com drinks e essas coisas. Interessante. Mas sabe o que que é, garota? Não vai dar não pra você trabalhar aqui, porque assim... A gente já conseguiu uma pessoa pra trabalhar aqui e com certeza é muito melhor que você. O quê? Mas vocês me disseram que talvez a vaga aqui pra mim seria garantida. Moça, eu preciso pagar minhas contas de casa. Eu realmente, tipo, vou perder minha casa e eu moro sozinha. Olha, garota, eu não posso fazer nada por você ainda, tá bom? Eu sei que você já tem 18 anos, tá bom? Acabou de fazer, inclusive. Então, pra você arranjar um emprego vai ser ótimo, tá bom? Procura por aí, porque aqui não vai dar, não. E esse seu currículo aqui nem tem coisa boa também, tá? Pode sair da loja, que a gente já conseguiu alguém bem melhor. Mas, mais nada, tchau, tchau. Ué, nossa, mas, bom, pelo e-mail falaram que talvez a vaga de emprego já seria garantida pra mim. Que estranho. Nossa, enfim, eu vou tentar procurar outros, né? Mas com certeza eu não vou conseguir, porque já tá tudo lotado. O Starbucks era o único lugar que tinha vaga de emprego. Eu não acredito. Como que eu vou fazer pra pagar minha casa? Minhas contas de água, de luz, tô chegando tudo alto. E, bom, esse era o meu acordo, né, com o governo, de eu ficar com a casa, mas pagar pelo menos a água, a luz e essas coisas. E se eu não pagar, eles vão tirar isso de mim. Ai, meu Deus, e agora o que que eu faço? Bom, pelo menos comida eu tenho aqui em casa, né? Graças a Estela e a Thaís que me deram as comidas. Mas eu precisava mesmo, era de dinheiro nesse momento. Mas tudo bem, eu sei que vai dar tudo certo. Eu vou esperar bastante, mas isso me deixou muito chateada. Ô, mãe, eu tava pensando aqui em uma coisa. O quê, filha? E se a minha amiga nova lá da escola, ela não conseguir emprego, e que tal a gente contratar ela? Nossa, é uma excelente ideia, filha. Então amanhã na escola, você fala isso pra ela. Isso né? mesmo, que a gente precisa ajudar. Se ela não tiver emprego, né? Porque pelo que eu fiquei sabendo, aqui tá tudo lotado. Então, com certeza ela não vai ter um emprego, mas tomara que sim. Sim, né? Ou não, né, pra ela trabalhar na nossa empresa, que talvez a gente dê bastante dinheiro pra ela. Boa ideia, hein? Então vamos lá pra casa, que já comemos bastante, e amanhã você fala com ela, vamos? Vamos. Bom, meninas, né, já
recebi aqui o trabalho de vocês, a Alana me entregou e tá, ó, show de bola, tá bom? Temos aqui várias coisas, né, na cidade, vocês colocaram brechó, colocaram também cidades, quer dizer, lojas, caras, né? Eu gostei bastante, tem bastante diversidade aqui, tá bom? Vocês vão levar uma nota 10. Eba! Ah, que legal, professor. Bom, vou deixar vocês aí, tá bom, um pouco à vontade, porque assim, né, a gente acabou de voltar das férias, então assim, hoje vai ser um dia livre, já que vocês se divertiram, quer dizer, se esforçaram muito, né, pra fazer esse trabalho, então eu vou deixar vocês se divertindo um pouco aqui, tá? É, só por favor, lição de casa, tá bom, que é o livro de matemática. Tudo bem. Alana? Oi, Thaís. Por que você tá triste? Ai, sabe, é assim, eu tava na... Lembra que eu fui na sua casa e tudo mais? Sim, aí você eu tava falei... muito feliz. O que aconteceu de repente? É por causa que eu fui fazer uma entrevista de emprego, né? Te contei, só que não deu certo, né? Acontece que, sabe, já tava com alguém já. A pessoa já pegou uma vaga minha, então, bem... Aconteceu isso. Bem feito, Alana. Pietra, para com isso. Coitada dela. Imagina se fosse você. Tá bom, tá bom. Olha, Alana, assim, eu tenho uma surpresa depois da aula, tá? Uma surpresa pra mim? Como assim surpresa? Thaís, você não precisa fazer as coisas pra mim, tá bom? Tá tudo bem. Não, mas é você que... merece. Bom, é que eu só tô meio triste hoje mesmo, porque a vaga de emprego ia ser muito importante pra mim, por causa que, assim, eu moro na casa sozinha, né? E, assim, eu tive um contrato com o governo que se eu não pagasse minhas contas de água e nem de luz, eu ia perder a casa. Então, eu tô realmente prestes a perder a casa, porque eu não paguei muitas das contas, né? Então, bem, eu precisava de um dinheiro bom agora. Mas tudo bem, meninas. Depois da escola, eu acho que eu vou tentar achar algum emprego, algo do tipo. Ou, bem, eu tenho que ir na sua casa depois da escola. Alana, é melhor você ir pra minha casa mesmo, tá? Porque é bem importante, tá? Depois da escola. Tá bom, então, meninas. Bom, eu acho que eu nem vou lanchar hoje. Acho que a gente já pode ir pra sua casa, então, Thaís? Sim, então vamos. É uma coisa bem importante mesmo. Tá bom, então, vamos lá. Bom, chegamos. Ai, o que será que é, viu, Thaís? Você nem quis me contar, mas tudo bem, olha, né? Olha, eu vou estacionar meu carro aqui mesmo, tá? Porque é uma coisa bem importante e a gente, tipo, não tem que sair, né? Essas coisas. Ah, mãe, tá bom. Chegamos. Oi, tudo bem, Estela? Oi, nossa. A Thaís me contou, né, que não deu certo o seu trabalho, mas temos uma ótima notícia pra você, Alana. Isso uma notícia mesmo, boa? Que vai mudar a sua vida. Como assim, gente? Do que vocês estão falando? Então, assim, eu e minha mãe pensamos bastante enquanto a gente tava lá no restaurante, né? Que a gente já falou pra você. Então, a gente pensou, já que você não tem um trabalho, que tal você trabalhar na nossa empresa de roupas? O quê? Sim, é isso mesmo. Sério? Aham. Meu Deus! E o melhor, nós vamos te dar uma casa. Mentira, é sério. Verdade. Mesmo? Vamos lá ver, vamos lá. Eu nem acredito, muito obrigada. Obrigada mesmo, gente. Eu não acredito nisso. Você vai ficar maravilhada. É linda a sua casa, Alana. Sim. Nossa, muito obrigada. Eu nem sei como agradecer vocês. Obrigada por mudar minha vida. Ah, de nada. A gente até passou por ela. É uma sério? Vermelha. Meu Deus, eu não acredito. Ela é enorme. Isso. Essa meu aqui, Deus, essa. É essa? Meu Deus, deixa eu ver. vamos ver. Uau, que casa bonita. É toda e sua. Ainda? Agora meu você pinta Deus. Da cor que você quiser. E ainda e agora mais? Você tem um emprego. E ainda mais também, a gente deixou alguns LEDs aqui no sótão pra você colocar de enfeite se você quiser. Meu Deus, muito obrigada mesmo, Thaís e Estela. Eu nem acredito que vocês estão fazendo isso por mim, sabe? Vocês são as primeiras pessoas, né? As primeiras pessoas que vão me ajudar, né? E que estão me ajudando, porque ninguém nunca me ajudou dessa forma. Obrigada mesmo, tá bom? Quando eu tiver meu dinheiro, eu vou retribuir vocês da mesma forma. Não precisa. Tá, a gente tá muito feliz por fazer isso por você. Você merece. Isso Ai, mesmo. Muito obrigada. Você merece mais do que a gente. Bom, muito obrigada mesmo, viu? Eu vou trabalhar muito bem na sua empresa, viu, Estela? E eu vou fazer de tudo. Eu sei desenhar, então vai ser ótimo pra poder fazer as roupas. Então, muito obrigada, viu, meninas? Ah, de nada. De nada. Merece, tá bom? Então, a gente vai indo pra nossa casa, tá? E pode aproveitar bastante. Mas essa antes, casa nova. A gente pode fazer um churrasquinho. O que vocês acham? Pode Nossa, ser. Boa ideia! Vamos! Vamos! Aê!